Volta novamente no Eric. Agora achou ali no espaço ali o capitão Mineiro. Mais uma bola em profundidade, vai sair, Nando tocou. Tá batido aí o tiro de meta pelo Cleison. Sobe Mineiro. Aí o capitão Mineiro. Foguinho. Zero Pouso Alegre. A bola chega agora no lateral. De primeira, tocou pro Mineiro. Outra vez de primeira. O giro. De primeira pro Alex, voltou no capitão Mineiro. Já abriu para o zagueiro Pedro Vitor. Nando já abre na esquerda, já pede. Ele serve ali o Claudecir. Claudecir de primeira pro Mineiro. No ganho e perde, melhor para o capitão do Pouso Alegre. Foguinho mandar a bola para dentro da área do Nacional. Sobe o Thiagão, faz o corte. Agora a briga entre Mineiro e Vitinho. O Mineiro tirou na primeira. Aí o Ronaldo aberto na direita pede. O passe sai errado, aí o Mineiro já vai colocar o Pouso Alegre no contra-ataque com o Pedro Henrique pela esquerda. A troca de passes, adianta demais. Recupera o time do Pouso Alegre e sai com o capitão Mineiro. Não tem ninguém na frente. Ele tenta colocar no Claudecir. Ainda deu certo a tabela. Claudecir já passou, já recebeu, invadiu a área pelo lado direito. Cruzamento. Vai pro chão. É pênalti!